vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer uma sobremesa deliciosa de maracujá aqui. Eu ganhei alguns maracujás da minha sogra. Deu um pé de maracujá no quintal dela, pessoal. E tá dando muitos maracujá já. Já tá colhendo alguns maracujás. Se tiver as imagens, né? Eu vou colocar aqui no cantinho da tela pra vocês. Então, como eu sei que vocês amam aí, né? Sobremesas com maracujá, eu vim trazer uma mousse bem gostosa, feita com maracujá lá. A gente já colheu lá. Do quintal lá da minha sogra, tá bom? Então, pessoal, eu espero que vocês gostem dessa sobremesa, que é uma delícia, uma mousse bem facinha de liquidificador. Conta aqui pra mim se você é fã de maracujá. Sempre quando eu trago um tipo de sobremesa que vocês falam, né, eu tô vendo que você ama maracujá, eu gosto muito, pessoal. Como vocês veem, sempre eu trago sabor, né, de maracujá na sobremesa aí pra vocês. E eu vejo que vocês gostam também. Então, se quiser saber como que eu fiz essa sobremesa, vem comigo. Bom, pessoal, aqui eu tenho, ó, maracujá. Eu peguei aqui dois maracujás, tá? Eu vou fazer uma sobremesa pra vocês aí, utilizando maracujá. Lá no quintal da casa da minha sogra, deu bastante maracujá. Eu vou tentar colocar o vidinho até aqui do lado, pessoal. Deu bastante maracujá e eu falei, vou trazer uma sobremesa pro pessoal com os maracujá. Então aqui, ó, eu vou tirar a polpa de dois maracujá, tá? Vocês viram aí, pessoal, como que tá bonito lá o pé de maracujá lá? Então, eu vou fazer uma sobremesa com esses maracujá. Então, ó, olha quanta polpa que tem. Bastante, não é? Daí a gente tira bem certinho aqui. Vou tirar a polpa aqui de dois maracujás no total. Você pode utilizar dois aí também. Olha só. Aí eu vou tirar a polpa aqui pra fazer uma sobremesa bem gostosa pra você fazer aí na semana. Vocês gostam muito de sabor maracujá, né? Sempre que eu trago sobremesas aqui, vocês falam que eu gosto bastante do sabor maracujá. Então, por isso que hoje eu vou trazer a sobremesa bem facinha, né? Pra vocês aí. Ó, pessoal, deu bastante polpa de maracujá, tá vendo? Bastante mesmo. Agora o outro processo vai ser no liquidificador que a gente vai estar fazendo aqui. No copo do liquidificador vamos pôr uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Coloca aí todo o leite condensado. Ó, vou apertar bem a caixinha aqui para sair todo o leite condensado de dentro. Já vamos colocar aqui também agora, pessoal, duas caixinhas de creme de leite. Ó, duas caixinhas, tá? Certinho aqui. Vamos colocar já aqui a polpa de dois maracujás. As polpas que a gente acabou de tirar aí juntos. E agora vamos bater no liquidificador tudo muito bem. Até ficar tudo bem cremosão mesmo, pessoal. É uma mousse que eu utilizo a sementinha. Se você fala, eu não gosto da sementinha na mousse, tá? Aqui é muito comum pra gente bater com a polpa e tudo, tá? A sementinha. Mas se na sua região não for, você pode tirar ali, né? Bater no liquidificador apenas a polpa, coar pra tirar a sementinha e aí sim você colocar aqui no copo do liquidificador, tá bom? Então agora eu vou bater essa sobremesa por mais ou menos uns 3 minutinhos e já volto aqui. Ó, pessoal, vou pegar aqui, ó, a batida do liquidificador e vou despejar todo aqui no potinho. Desse jeitinho aqui, ó. Eu vou raspar bem pra tirar toda a mousse de dentro do liquidificador. Tá bom? Ó, a gente raspa bem, porque aqui no liquidificador fica bastante ainda. Ó. E aí a gente dá uma espalhadinha, né? Pra todos os cantinhos. Olha pra ir pra todos os cantinhos e agora deixa reservadinho ali, tá? Eu vou deixar gelando por mais ou menos umas meia horinha e já venho aqui mostrar pra vocês o resultado. Ah, pessoal, outra coisa também que eu queria falar pra vocês. Essa mousse você pode utilizar como sobremesa. Pode fazer ela pra comer também aí como recheio. Pode rechear bolos, pode rechear bolos no pote, bolos estruturados. Você pode utilizar também, né, essa receita pra rechear bombons, sobremesas em geral. Bom, então agora eu vou gelar bem e já volto aqui com o resultado dela pra vocês. Aqui eu utilizei a polpa do maracujá com a sementinha, porque aqui a gente costuma, né, bater a polpa com a sementinha.
Se você quiser também, tá? Tirando a sementinha, é só você bater o maracujá primeiro no liquidificador, bate bem ele ali e depois passa uma peneirinha tirando toda a semente ali na peneirinha, tá bom? Aí você pode utilizar o suco dele que você bateu ali e peneirou aqui junto com o leite condensado do creme de leite. Eu gosto de utilizar com uma sementinha, eu sei que muita gente gosta, mas sei que também muita gente não gosta. É por isso que eu deixo a opção de você utilizar o suco concentrado sem a sementinha também, caso você não queira utilizar aí, tá? A polpa com as sementinhas. E fica muito bom, pessoal. Pessoal, maracujá é muito bom mesmo, bom pra sua sobremesa que ela fica cremosa, não fica enjoativa. Você consegue utilizar tanto pra sobremesa quanto pra recheio de qualquer tipo de doce, bolos, em geral aí. E é sempre um sucesso quando eu faço aqui em casa, pessoal, porque ele fica bem cremosinho mesmo, como vocês viram aí no resultado da receita. Pessoal, olha só como que ficou aqui o resultado da nossa mousse, que delícia. Olha essa mousse como que ficou super cremosa, muito airada, pessoal, de verdade mesmo. Se você já corria preparar essa receita, ó, fica bem cremosa. Se você gosta de uma sobremesa geladinha, essa daqui fica perfeita. Façam aí que não vai sobrar nadinha, tá? E vai ser sucesso garantido. Eu deixei meia horinha apenas, é por isso que ela tá cremosa ainda, tá? A nossa sobremesa, olha, pessoal. É por isso que ela tá cremosa ainda, mas você pode fazer aí, ó. Deixar bastante tempo na geladeira que ela vai ficar mais firminha ainda. E eu espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Compartilha pra aquela receita que... Compartilha pra aquela pessoa que ama maracujá e que vai ser sucesso. E ela vai ficar devendo a sobremesa pra você. Já vai comentando aqui se você ama essas receitas de maracujá. Que eu posso fazer mais dicas de maracujá aqui pra vocês. E aí, pessoal, gostaram da receita? Eu espero que vocês tenham gostado. Se quiserem mais dicas práticas, assim como essa, comenta aqui. Faz essa receita aí pra sua semana, pra começar essa semana com tudo, com uma sobremesa bem deliciosa. Sobremesa aqui é bem facinha, de liquidificador. É só você bater tudo no liquidificador, já deixar gelando ali. Deixei gelando por meia horinha apenas, mas quanto mais tempo ele fica na geladeira, mais firminho ele fica. Essa mousse, ela fica bem airada mesmo, sabe? Daquelas bolinhas de airado. Ela é muito gostosa mesmo e não tem erro. Façam aí do jeitinho que eu ensinei aqui, que não tem erro, vai ser sucesso na sua casa. Lembrou de alguém assim que você viu essa sobremesa? Conhece alguém que ama maracujá aí? Já compartilha essa receita com essa pessoa que vai ficar te devendo essa sobremesa aí. E eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Com muito carinho que eu vou trazer essa receita pra vocês. Como que passaram aí o final de semana, pessoal? Eu espero que tenha sido um final de semana abençoado pra cada um de vocês. Muito obrigada pelo carinho, pelas pessoas que estavam me desejando aí pro Dia das Mães, né? Como eu comentei com vocês, eu não sou mãe, mas vocês com muita consideração aí, né? E também muito carinho que tem por mim, me desejando aí no vídeo de sábado e domingo. Eu fiquei muito feliz aí com o carinho de vocês. E que Deus abençoe todo mundo aí que esteve aqui nos vídeos no final de semana assistindo as receitas aí. E também me desejando felicitações aí, Dia das Mães, tá, pessoal? Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Então é isso, pessoal. Essa foi a receita. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.